Hello and welcome to Royale Without Cheese, our bi-weekly podcast in which we discuss both the classic and the unknown of Hollywood and foreign cinema from the then and now. We are your hosts, Smith maschere Lunard Miranda. Hey there. Hey hey hey, and Miguel Aido. Hello. Three filmmakers in informal dialogue, that's what we are, with a film review each episode. With the wrap up of 2022, we are opening a review series looking back at some of the last year's films that might be possible Oscar contenders or simply top of the talk festival darlings. Our Oscar segment will run throughout January, February, and March 2023. As part of our post Hanukkah party, reviews in both English and Portuguese will be available for different listeners. Now, today's episode will be Portuguese, and we'll be having a go at Steven Spielberg's The Fablements. English speakers can head to the English labeled content section. Now sit back and hope you enjoy. Shreelmans <laughs> is a drama coming of age americana, realizado por Steven Spielberg. que os co-escreveu e co com Tony Kushner. Uma história semi-autobiográfica, livremente baseada na adolescência de Spielberg e nos seus primeiros anos como cineasta. Spielberg tinha concebido o projeto já em 1999 com a sua irmã, num guião intitulado I'll Be Home. Ele tinha reservas quanto a explorar a história de sua família, sentido poder prejudicar os pais, e o projeto foi então retido durante 20 anos. Os Feblman tiveram a sua estreia mundial no Festival Internacional de Cinema de Toronto, ou TIFF, a 10 de setembro de 2022, com uma grande recepção positiva. Mas o que é que a malta do Royal Without Cheese pensou do filme? A malta. A malta. O que é que acharam? Pensei que foi assim um. Primeiro, naturalmente, com uh, os Fablemans, acho que sou... somos todos atirados para aquela questão de. Um... Uma primeira reticência. Não no mau sentido em relação ao filme, mas aquela coisa de. Particularmente com, com o Spielberg, aquela percepção de que uh, os realizadores mais velhos tendem no, em anos uh, mais avançados da carreira perder o estilo, ou, ou vem a expressão de repente, ah já não é o que era porque parece que o estilo ou a forma de uh, filmar, a abordagem dele mudou de alguma forma para pior. Mas eu, mas por exemplo, e isto de uma forma positiva, os filmes não são em nada isso. Acho que é um exemplo, o Spiller consegue ter filmes em que Talvez isso seja evidente ou se sinta isso, e em outros filmes ele consegue manter ainda a grande pujança <laughs> do Spielberg de antes. Estás a ver? E eu acho que neste filme é uma história bastante pessoal e que tem nuances fantásticas. Uh, e a forma como um, a câmara, esse, esse instrumento de grande, de grande inspiração e paixão para o protagonista, que é o Sammy, uh, uh, tem tanto uma função de magia e de trazer a felicidade para o ano familiar porque é um registro da, das férias e da de vivência em família, como também é a causa da destruição da família. Eu acho que uh, esse, essa linha de pensamento no filme, a forma como ela é formada, acho que tem ou consegue construir as nuances desse pensamento e como é que chegamos a ele ao filme, em como, em, como conclusão no fim do filme, que, que, que é a câmara que traz uh, o bem e o pior para o mundo do nosso protagonista. Uh, eu consegue construir isso de, de uma forma bastante uh, subtil. E o, o mais difícil, acho eu, porque ele também escreveu o um filme para um momentista e realizador, é mesmo fazer esta confluência entre dois mundos até às vezes, dois mundos funcionarem porque nós temos em né, Os Fablements, é esta confluência do mundo social, o mundo escolar, o mundo dos amigos com o mundo, o mundo da câmara, em que isso também está envolvido, o mundo da, da, dos projetos pessoais do rapaz, confluir com o mundo da família e como é que cada qual informa um e outro. Isso pode ser, isso, e fazer isso para ser simples, fácil, fluido, no grande ecrã, uh, óbvio, não é tanto quando se está a escrever, <laughs> não é? Tipo, é complicado fazer, conseguir, com confluência entre estes dois mundos e, portanto, os nós entre eles, os nós emocionais, os bits que os ligam e que provocam uh, os valores positivos e negativos na história, tipo as conquistas e as perdas do, do semi, uh, Funcionarem dramaticamente em termos de tensão, isso é difícil e acho que o filme consegue isso muito bem. Enfim, falaremos disso mais a fundo, mas o que é que vocês acham destas ideias? Que momentos é que vem assim mais em termos? Eu acho que antes de ter visto o filme a ideia que eu tinha é aquela cena de ah, isto é uma carta de amor ao cinema, mm -hmm. essa perceção. E certa, esse lado está lá, continua a ser uma, uma espécie de carta de amor ao cinema, mas acho que é muito mais do que isso porque é o que estás a dizer o, o Spielberg vê também um lado negativo no cinema, na relação que ele teve com o cinema a crescer, quase, em que estes momentos trágicos da sua vida de certa forma, como o divórcio dos pais, está muito ligado ao ato de fazer cinema dele que, por exemplo, na, quando eles vão acampar ele está a filmar aquele, aquele processo todo e mais tarde quando volta aquelas imagens é assim que ele descobre que a mãe tá, tem um caso com o, com o Benny yeah. e essa cena toda é uma celebração do que é do, do, do potencial do cinema para encontrar gestos e encontrar nuances quase como se, como se as pessoas com quem tu estás até tivessem uma performance e tivessem a performar para ti mesmo quando estão a ser elas próprias e ao mesmo tempo ele está a descobrir uma coisa horrível que para ele é destrutiva e que uma magoa imenso. Por isso acho que o filme é, tem essa nuance de não ser só uma carta de amor ao cinema, é também um olhar da influência negativa e positiva que aquilo teve na vida dele e como se tornou quase uma obsessão para o Sammy, para o Spielberg. Uhum. Há também um momento em que os pais. Estão a contar às irmãs é implícito que o semi já sabe mas que estão a contar às irmãs que eles vão divorciar. e a irmã a irmã mais velha está a chorar desalmadamente e a gritar com os pais depois que, e a câmara aproxima-se dela depois cortamos para o, o semi olhar para ela depois há outro corte tem que de repente vemos no espelho o semi com uma câmara a fazer tipo um travelling yeah, yeah, yeah. Isso, isso foi um dos momentos que eu achei mais interessantes no filme. Que eu achei que foi, uma, que foi, ne, foi na linha desse pensamento do, do Sammy a filmar estes eventos de família. A câmara de casa ou home made filme a tornar-se uma espécie de arma do crime. Há muitos momentos em Há mais que esse momento em que... Há mais, há mais um outro momento em que o, o Spielberg intencionalmente faz da câmara e da Mansfield editing machine, a máquina que usa para montar os filmes, uma espécie de arma do crime. Eu adoro a cena espantástica que é, que é a cena em que ele está a montar o filme que é uh, as férias dele, pronto, as férias, pronto. O, o campismo, uh, não é e a dança da mãe e em que ele vai apanhando entre os momentos bons e o divertimento da família no geral, estes momentos que se escondem no background da mãe com o Bernie, uh, e eles sozinhos e a intimidade entre os dois e como essa intimidade se traduz em algo mais. E tu tens quase três pontos de ação a acontecer. Tens ele a observar estas imagens que a câmara captou, e como ele vai dizer mais à frente no filme, que é uma espécie de wrap-up deste pensamento da câmara como algo bom e divino e um presente, mas também como uma arma. Tem tudo a ver com a, com a frase que ele diz no fim ao Rufia, ao Logan, que é tipo: The camera only captured what it saw. It saw what it saw. Tipo, nu e cru. E portanto, ou seja, é nitidamente uma intenção do Spielberg nesse sentido. E portanto, há estes três pontos desta cena que são ele a observar esta coisa a tomar lugar e sentido não é este, este crime, esta coisa este uh, este caso amoroso né da mãe com o melhor amigo do pai que na verdade é o grande amigo dela e o grande amor dela e que mais dá a volta dele e isso intercutado com outra coisa a passar se que é na sala a mãe a tocar o piano uh, que consegue tornar-se uma coisa diegética, até para o próprio filme que, que nós vemos na in the mind's eye do, do Semic voltar está na, na montagem que ganha uma dinâmica uma Pujança dramática quando se dá o turn para ele ir percebendo aos poucos, porque ele está à procura daquele momento fatal, né? tu, tu não passas por só uma imagem, tens vários momentos dele, ele precisa ter a certeza que a mãe dá um caso com, com o Bernie, portanto não basta um, não basta o outro, ele tem de ver aquele olhar entre os dois, tipo do impossible shot, como diz o Jordan no, no Nope. E ao mesmo tempo tens o pai que está nos, nos seus números na, na sua vivência científica e empírica no sofá a ouvir a mãe a tocar mas tu vês as diferentes dinâmicas a acontecerem sem que nada seja dito e o pai de repente é, é levado pela música da mulher e tu vês na cara dele que ele é a melhor audiência da mulher mas a mulher não nota nele, a mulher está a pensar no Bernie porque é isso que nós percebemos através da, da máquina de montagem é aí que a sua mente está, que o seu coração está a, a tocar aquela música melancólica e portanto é como se ele fizesse esta coisa Uh, deliciosa, tu consegues entrar em interioridade não de uma, não de duas, mas de três pessoas ao mesmo tempo, o que acho que é super interessante é tipo, chegar a estes momentos, apesar de parecer fácil on screen, it's, it's difficult when you're trying to, é difícil quando estás a escrever os... Sim, essa cena é genial acho que... é genial, é genial ou seja, isto é um elogio também ao facto de dele de ser um autor que consegue dentro do sistema do Hollywood, esta grande máquina de fazer dinheiro, conseguir produzir momentos mais que um momento, que são puramente visuais e tem um grande poder. E que tornam este filme diferente dos outros. De, não é? de, de grande oferta que tu tens tipo, de, de Hollywood no geral nesta altura dos, dos Oscars. Consegues encontrar The General Bland Films sem, sem grande invenção. Mas isto é um, é um exemplo completamente contrário disso. Miguel, tipo, o, o que é que tu achas? Tu estás aí a, a brincar aos bigodes digitais, não é? Com não, não <laughs> a tua tá cara. Bem. Não, estou tô... a acompanhar o vosso ping-pong. Nossa, um, mas sim concordo com tudo o que disseram um, em relação àquela cena dele de gravar o, aqueles momentos privados e de certa forma pode ser quer dizer, ser também bastante negativo para a família dele não é? ele não deixa na mesma de montar esses momentos e editá-los quer dizer acaba por ser um bocadinho acaba por ser mais forte que ele não é? Aquele momento, a irmã a chorar desalmadamente e ele a filmar, é quase como se ele, ele não consegue evitar ver imagens perfeitas ou imagens que, que o potencial que um momento tem para ser filmado. É como se ele já não conseguisse registrar as coisas como um yeah, ser yeah, humano yeah. normal, ele precisa gravá-las porque ele sabe que está ali uma imagem que pode ser uma imagem perfeita. O, o Plano Impossível, mais uma yeah. vez. Ele não Sim. consegue evitar. E é interessante como as coisas que ele está a olhar. Na, na, na máquina, na moviola, são coisas que ele filmou e estavam à frente dele, mas ele é como se só quando está ali a olhar para aquilo e a montar é que ele repara realmente nos gestos e é que aquilo ganha uma, uma dimensão diferente. Eu acho que não é? a relação com o Benny, desde o início, que, é, que se nota que há qualquer coisa ali. Mas que passa bastante ao lado, e para mim é a primeira vez que o filme, não, não me disse nada. Definitivamente, acho que um dos grandes atributos do filme é o facto de tu não perceberes. Eu não sabia desde o início que havia ali uma intimidade entre a mãe e o Bernie que era extra, mas ele consegue ir trabalhando e ela está lá desde o início, até ao momento fatal. Tu só começas. As melhores revelações são aquelas que nem sequer consegues ver, que nem sequer estão ali. que podia... Isto é uma amizade normal, dirias. Estão... São bons amigos, ou mas a qualquer distância. E só que tu apercebes a revelação. Perto do momento da, da explosão, estás a ver? só Eu só me percebi eu suspeitei disso verdadeiramente no campismo, quando ela está a dançar e tens, este, tens o corte para estes três homens observá-la e o amor que eles têm por ela, mas tipo, particularmente o Bernie, que é, é, sendo, é sempre o um amigo da família, o tio à parte, que aparece de vez em quando em vez, agora ele tem um olhar completamente embasbacado para ela, uma, uma admiração que tu começas a pensar: espera aí, tipo, há aqui qualquer coisa, não é? Um, e é o facto de haver, ou seja, se não houvesse esta reincidência né, no Bernie e, e um, a, afinidade, a afinidade que ele tem com ela, que é trabalhar desde cedo, repetidamente, não, não formarias essa, esta suspeita. Portanto, tam, também não poderias deixar que o momento da. Ou seja, que, que, que o, o Spielberg, em termos de escrita, não é, ele não poderia deixar que a suspeita de haver alguma coisa entre ela e o, e o Bernie só pudesse surgir tardiamente. Não, ele tinha de formar isto. Muito cedo no filme, para que o teu inconsciente fosse preparado para esta revelação, portanto só poderia funcionar. Sim, sim. E yeah. à luz disso é interessante ver aquela cena inicial, mais ou menos no início, da, da família a jantar com a avó e a mesma avó fazer aquelas bocas do estilo yeah. o tio não, não é da família não é tipo relação de sangue. E já ver esse, esse, esse picar, uh, yeah. como se a avó já estivesse para dentro daquilo. Sim, exato. Eu quando revi o filme é que eu percebi essa cena atenção que ali, parece que a avó realmente já se suspeita. Sabe alguma coisa, não é? Yeah. Yeah. <coughs> Há um corte para um olhar dela, muito breve, no, no fim, em que ela diz, tipo, eu adoro como um, o, o Bernie, o Benny, Benny. Como se chama? Benny, uh, explica o teu cérebro, Bert. E essa frase tipo, é como <laughs> se fosse, é, é tudo, não é? Tipo, parece uma coisa ligeira, uma coisa que se diz na brincadeira quase meramente afetiva, um elogio, e há um corte imediato para, para, para a avó que é, faz uma cara de suspeita, de uma cara de, mas que raio de comentário é esse? <laughs> um, e, e ao mesmo tempo, numa cena que é uma cena que está a desenvolver portanto, o começo da, da paixão do, do semi pelo cinema, tu tens humor também, porque esta avó manda uns bit por exemplo, o, um, o Benny diz... Lá no fundo, lá no fundo, eu sei que me adoro, eu sei que também sou o seu amigo, senhora <laughs> Febluman, não é? E ela, tipo, lá no fundo, lá no fundo, não quer saber o que eu tenho, lá no fundo. <laughs> é, it's, it's fun, those little bits. O que eu gosto principalmente no, no, no início do filme. <coughs> Uma pequena crítica, por acaso, completamente à parte que agora, é que eu não acho nada o miúdo parecido com o miúdo futuro, tipo, o miúdo enquanto criança e o miúdo adolescente, acho que não tem nada a ver um com o outro, é completamente miscast, eu acho que um, ah, eu acho que não tem nada a ver um com o outro, faz-me um bocado de confusão, mas pronto, tipo, é, é mais superficial, aceito, só que acho que um é tipo, é o Spielberg à procura do Haley Joel Rosmet, não é, aquele ator dos anos 90, a criança do AI, que é bem parecido com ele, e... E depois o outro é completamente diferente, o que vem a seguir e é essa -se por ser a versão futura. Mas enfim, uh, o que eu adoro no início do filme, eu identifico-me bastante com o filme, porque desde cedo tive esta ligação com o cinema e em querer participar da arte e ser realizador. Portanto, identifico-me com, com a criança neste sentido em que descobriu desde muito cedo o que queria ser e é inevitável. Tipo, há mesmo uma identificação literal com uh, o filme em muitos aspectos e, e, e vê-lo. Uh, a descobrir o olhar da câmara de si, porque acho que o início do filme é muito tra traduzir o olhar humano, transformar o olhar humano num olhar da máquina, estás a ver? No olhar da câmara. Aquele plano que é o, o travelling uh, para a cara do, do Sammy, isto é, em criança, e que acompanha o comboio a vapor dele e que vai em cheio em bater com, com a cara dele e depois nos revela num close para o olhar dele como se. Ou seja, está a cortar, a intercortar a ação entre o comboio a vir e a cara dele e o embate uh, de resultante, falam-nos muito destas primeiras marcas ou impressões ou feridas que as imagens, quando vemos um filme pela primeira vez em criança, e até hoje nos causam, que as imagens ficam connosco emocionalmente falando, quer uh, as que nos causam medo, quer que nos causam paixão, quer que nos causam compaixão ou o que for, e neste caso é medo do, do embate e da, e da morte que é derivada do, do comboio a bater nos reféns no, no filme que ele vê no, no cinema antes de receber o comboio de presente. E depois há esta necessidade de controle sobre a situação. É, tu estás a ver a criança a perceber o que é o cinema, a fazer sentido do cinema através uh, do real, não é? Tipo, mas ele não percebe como é que poderá fazer a colisão e se ter outra vez. Eu acho que isso é delicioso. E ele teve que pensar ao escrever o argumento que ele não pode ter, o presente não pode ser a câmara de filmar, o presente tem de ser os comboios primeiro. E depois, quem lhe vai dar a câmara de filmar tem de ser a mãe, porque essa é a figura que, no fundo, a veia artística vem dela. Isso é sempre fomentado ao longo do filme. E portanto, para mais estar na história, quando o desastre acontecer e ele descobrir o crime que é a mãe amar outra pessoa, uh, essa foi a pessoa, essa mesma pessoa que envolvida no, naquilo que lhe magoou, naquilo que lhe, que lhe causa mágoa. Foi a pessoa que lhe deu aquilo que lhe é mais precioso, que é a câmara. Portanto, aí está de imediato essa tensão dramática trabalhada de forma genial. E, um, e portanto, acho isso super interessante, esse trabalho no início do filme de, da câmara do cinema, como o captar as imagens como um vício, como se fosse um drogado. Ele precisa. I need to watch them crash. Like he says, Ele está ali acordado à noite. E ele, eu também senti essa coisa de tipo, eu preciso de fumar esses momentos. Eu lembro da criança filmar. You know, a fazer estas coisas, eu filmava best stop motion com bonecos, ou, ou uma vez que convidei na primária tipo, uma colega minha a fazer um filme que era o 009, que era um rip-off do 007. <laughs> ah, e havia viagem no tempo, não sei porquê, e, portanto, e era com uma câmera pequena, pequena tipo camcorder. You know, tipo. E eu discuti com o meu pai, tipo, que, era que agia como uma espécie de produtor, e ele dizia o que eu tinha de fazer. E eu dizia: não, não, eu quero filmar assim. E isso, e isso... Ele yeah, disse evoluir ao longo do tempo para adaptações de peças que dava em português e não sei, houve toda uma enchente de, de memórias da minha infância da minha adolescência de tentar fazer filmes que me identifiquei com, com ele. Mas claro que ele é completamente. Ele faz coisas que, para já, o nível de adereços, de guarda-roupa, de enchente de pessoas que consegue uh, reunir, uh, tipo, you need some kind of budget for that. Ele consegue uma a wagon yeah. from, the, from, the, from the 19th century. That's something. Uh, mas, yeah, ou seja, esse, esse olho humano a é transformar-se num olho da câmara, eu perceber isso que não basta o um ensaio da, dos objetos, do, do, das performances uh, a existirem, a, quando eu digo dos objetos uh, a colidirem ou das performances a existirem, é o comboio a colidir com o carro, no fundo. É essa a ação primeira que ele quer fazer existir, mas ele não sabe como. E o controle só pode existir, o ensaio só pode se tornar realidade se ele o gravar, né? se ele o filmar e poder conservá-lo, reproduzi-lo, e isso é, digamos, essa aspiração do realizador, essa magia do cinema que é poder recriar o um momento que fica ali conservado para sempre, sem as mãos, sem the fakery of o ensaio. Né? Eu preciso de existir sem que estejas lá o, o criador por trás, com as suas mãos a verem-se. Né? É preciso fazer aquilo existir com a ilusão da, da, da realidade Portanto, é a representação do real. E a, câmera, a mãe a dar-lhe a câmara é, é esse momento que, que vem depois, que acho que é, é como se fosse a absolvição do ensaio, não é? Tipo, as nuvens, as nuvens separam-se, é como se ele tivesse a descobrir, ah, é isto que eu preciso, é a câmara, a câmara vai poder funcionar este, esta espécie de ilusão de real, é como se o comboio tivesse realmente a colidir à minha frente. Eu acho que isso, a forma como ele cria esta, esta estrutura de acontecimentos para chegar a essa conclusão, e é tudo visual, e é tu, e tu, está no subtexto, é, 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 bem, é bem poderoso, é bem interessante e bem profundo. Um, não sei se também sentiram tipo, o mesmo assim, tipo, foi assim que eu li, foi assim que eu senti. Um... Pá, eu, por acaso, não fui a esse nível, simplesmente porque. Hum, quer dizer, pensei um bocadinho nisso, mas um dos primeiros pensamentos que eu tive foi que essa cena dela de, de recriar a destruição com o comboio. Fez-me mesmo lembrar aquele filme que ele também produziu, o Super 8, do J.J. Abrams. Pois também não tem uma, uma yeah. cena com um comboio assim a descarrilar. Sim, ele tem. E mesmo no Close Encounters. Há, há muito. Eles brincam muito com comboios, os filhos do. Exato. É, é. é muito. A questão do divórcio dos pais também é um tema recorrente nos filmes <laughs> de Spielberg, obviamente. É. Este filme quase que me em contexto. Não é enquanto. Já há coisas que eram sabidas, mas ajuda a ver coisas nos filmes dele mesmo nos mais blockbusters que se calhar não, não fazias caso de muita coisa, mas agora é quase como se ele agora tivesse-nos a dar, ok, isto sou eu está aqui o contexto da minha vida, mais ou menos pelo menos do início pois. Sim, mesmo nesse filme do Super 8 também é também é moda ao cinema, quer dizer é tudo, são putos a gravar um filme e né? depois acabam por captar aqui um, um extraterrestre, mas pronto mas assim sim, há muitos paralelos, é verdade. Eu ia dizer é que isto é, é um filme que só pode ser o Spielberg a fazer. Ou, ou, quer dizer, há muito pouco realizador que possa fazer um filme deste género que não seja extremamente irritante e narcisista. <laughs> eu, tive, eu tive alguma dificuldade no início, devo dizer, nesse sentido, eu tive alguma dificuldade no início com a criança, com a mãe a tentar okay, aceitar que esta linguagem da personagem. Porque também a mãe também tem um sotaque americano bastante específico, não sei de que área é. mas like this, assim, <laughs> e you know? And she has I don't know, it's not a Boston accent, but it, you know, it has a twang to it and it's very annoying. Yes. É muito irritante Arizona. a princípio. Acho que é, Maybe, não, não uh, talvez. É um bocado irritante, mas depois habituas. De pronto, há pessoas assim over the top performance, assim, é uma espécie de Gina Rowland's character. O engraçado é que eu adoro a Gina Rowlands na, na sua histeria, mas aqui tive alguma dificuldade com, com ela porque é tão, é tão cutie and sweetness e depois as piadas não têm piada nenhuma. Mas pronto, é, a realidade é que há pessoas assim. Portanto. Não sei, eu gostei mais. A performance dela agora chateou-me mais. Do que a, a primeira vez. vez. Yeah, do que a primeira vez. Mas eu acho que é porque quando eu vi a primeira vez tinha mais em mente o final do filme. Eu acho que a performance dela fica melhor. Ali pela segunda parte melhora um bocadinho. Melhor, não é melhor, é só o contexto da personagem fica diferente e ganhas uma, uma dimensão exato, nova. O um contexto fica é diferente, o subtexto também está a trabalhar de tal forma na escrita que she has something to get behind, não é? Enquanto que no início é, é alguma, tem alguma dificuldade. um bocado irritante, mas pronto. Sim, ela não... é, menos, é menos protagonista no início e portanto fica só com as reações dela e yeah, é tudo muito nada dramático. E depois no fim do filme, acho que, tem, acho que o filme sente a necessidade de dizer as verdades do filme um bocado à letra, em, em, ou Sim. seja, em, yeah. em, em, em frases literalmente ditas. Por exemplo, e também tem a ver com a proximidade em, das, em que as frases têm uma, uma em relação às outras. Por exemplo, no fim do filme, tu tens. Um, The camera only saw what it saw, a camera apenas viu o que viu quando ele dizia e só refia. E eu, Ok percebo está dentro da, do refia de respostas que é perceber esta coisa bem profunda e que não pode ser dita que é ele ver-se no filme de, de praia que o, que o Sammy fez de uma forma como se fosse um anjo dourado dele, e ok está dentro da do confronto tipo a, a exposição aparece como munição digamos a cena eu percebo mas depois tens uma cena como mãe logo a seguir em que ela, ela aparece em casa dela e ela quer pedir desculpa pelo por ter batido uma vez no fundo, trans transgredir toda essa desculpa do, do momento em que lhe bateu antes do teste de natação, acho eu, ou para uhum. cenas do Salvador, tem a ver mais com desculpa por causar este descalabro da família, tem mais a ver com isso. Mas depois é, é a frase que ela diz logo a seguir que é nós temos de seguir o nosso coração. <laughs> tipo... Sim, ah, acho não. que há, há vários momentos em que o filme é... o diálogo é muito explicativo das emoções das personagens Sim, é um bocado um explicativo. Mas, acho que... E não era necessário. Tipo, para mim bastava-me aí ela querer reaver esse momento de pedir desculpa pelo uh, lhe ter batido uma vez que acho uhum. que é como se ela tivesse a pedido desculpa por todo o resto e nós percebemos. Sim. E sim. bastava ele terminar a conversa de alguma forma na, na ideia de mas nós não, não é, é, bastava terminar a conversa de, em, em exprimir de alguma forma a ideia de mas nós temos de seguir aquilo que nós que o nosso coração manda, mas de outra forma, dizer lo mais ou menos, de forma a não dizer literalmente. Acho que às vezes eles não confiam no subtexto da cena e têm Sim. que dizer à letra. Eu percebo que às vezes. Né, às vezes funciona, do filme aliás. É preciso terminar naquela frase que, que dê ou que entregue, digamos, uh, o subtexto de uma forma mais clara. Mais ou menos clara, mas uh, aqui achei que era um bocado. É, é demasiado literal, digamos. É demasiado o manifesto do filme. Mas, é, yeah, No geral, achei. Bastante sólido, e acho que uma, enfim, para mim as, as ideias-chave são mesmo o início, aquela ideia do, de, do cinema como droga e o transformar do olho humano do cinéfilo no olho da câmara, que, é que, que é o que tu estás a dizer, aquela necessidade em cada gesto que tu vês na rua, cada movimento de se traduzir numa possibilidade de um plano e de sermos canibais que estão à caça de capturar esses momentos uh, e do entender que este momento só pode viver na minha cabeça, só pode continuar a ver se eu o gravar, não é? Não basta o ensaio tendo tipo, tem ver uh, o esforço pela representação, o filmá-lo. E depois, para mim, a outra cena é como é que a câmara pode ser tanto o que dá alegria, mas como é aquilo que destrói a família. Tipo, também gera os momentos maus, porque é aquilo que grava, é, grava tudo. É. Por exemplo, há um momento que eu achei delicioso, e este é outro aspecto do filme, que é, e que também tem um elogio ao Spielberg, que é o trabalho, de, o encontro, isto é difícil pôr momentos tipo de tipo que é um encontro a, a o encontro ao que é específico nos momentos, ao que é específico na, nas cenas. Há uma cena que é deliciosa nesse sentido e que também te fala do, que é, do trabalho dele, da confluência entre mundos diferentes, o mundo social com o mundo familiar, com o mundo da paixão pessoal dele, que é a câmara, que é quando a mãe está a tocar ao piano, com aquelas unhas postiças e tens a família toda a ver e. Uh, e há um recital antes, ela está a treinar para isso, e tu tens tipo o pormenor das unhas postiças estarem a clicar nas teclas e estarem a ouvir tic-tic-tic-tic. E tu tens por um lado a dinâmica diferente que ela tem com o marido e com o Benny, e como o Benny incita que as unhas sejam cortadas, e há ali uma, uma espécie de perseguição à volta dela para, para as unhas serem cortadas. E tu sentes só nessa perseguição por um lado tipo, a diferente dinâmica que ela tem com o próprio marido e com o Benny, de uma forma um pouco discreta. Uhum. E, o Bart quando... sempre foi menos assertivo, não é? Portanto, Exatamente, menos é assertivo. Um perdoar des, das coisas da mãe. Yeah, mas é, ele é a melhor audiência, é o, não, é, não, é, não é tão honesto, está a apoiá-la, tá não, não quer se quer referir que as, que as unhas são a hindrance to the performance. E depois, no decorrer disso, ele consegue, no decorrer desta brincadeira familiar, ou seja, temos aqui a felicidade familiar, num, num momento de felicidade familiar, ele consegue, no fim da cena, reatar com o que é o central ao filme que é este, este construído a paixão do Semi, que é, de repente, e isto é que é o necessário para o é, é conseguir construir estes beats da história através de coisas inesperadas, mas que querem dizer algo do foro do conflito ou do foro da, da obsessão, da paixão principal do protagonista, que é sempre voltar tipo, ao, ao teor da história. Tipo, no decorrer desta, desta perseguição, ela pisa sem querer uma das pautas e o miúdo pega uma das pautas de música que se encontra no chão. E vê este furo que se vai traduzir em algo que eu posso utilizar na, na película de filme para tentar fazer aquilo que ele achava de falso no seu filme de cowboys com os amigos, que era a falta do efeito dos tiros uh, das pistolas. E ele usa esses furos como forma de fazer passar a luz pela película e criar esse efeito de, de facto, as pistolas estarem a disparar alguma coisa no filme de cowboys que eu faço com os amigos. E, e a condução disso de uma cena familiar para a cena dele de projetar esse filme e como é que isso se nos um resultado positivo, ou seja, uma conquista. Está é, é, super bem engendrado, está super bem, ou seja, há uma fluidez quase seamless E encontrar esses momentos específicos de um furo numa pauta de música se traduzir num furo numa película que atribui o efeito da pistola a disparar, tudo por causa de, de unhas nas teclas estarem a criar né, esta, esta, este obstáculo à mãe e depois criar perseguição. É, ou seja, são coisas completamente. não se viriam dentro da mesma cena, mas ele faz com que coexistam e tenham uma ligação que parece espontânea, acho super interessante. Isto é um exemplo de conquista, mas por outro lado, a câmara vai ser, mais à frente, um motivo de perda, porque ele vai descobrir através da câmera uh, o caso amoroso da mãe com, com o Benny, portanto, estamos sempre dessa, dentro dessa linguagem. E ele, Ou seja, é muito, isto é muito difícil construir é que A pergunta é como é que tu constróis um filme duas horas e meia à volta de um miúdo a descobrir a sua paixão pelo cinema, não é? E, portanto, ele consegue perfeitamente manter a tensão entre estes, estes mundos diferentes, o mundo da família e como é que isso influ, influencia o mundo dos projetos pessoais para o bem e para o melhor. E está cheio de, de coisas específicas, está cheio destes um, elementos do, do real que consegue capturar e, e fazer confluir nesta relação causal da narrativa. Acho que Sim, muito me, bem. Mesmo naquela cena do, que ele está a filmar o western. e depois tem aquele teto a teto com aquele ator para ser mais expressivo e, e dramático. isso também vem na sequência daquelas coisas com a mãe, não é? Portanto, é, é um bocadinho, quer dizer, ele a, a, a maturar e a, como realizador, e a perceber também que consegue transpor alguma das coisas que aprendeu, digamos assim, em casa, um, no, no set, no, no platô, não é? E ele também a é perceber que precisa de ser mais exigente com os atores. Isso uhum. foi um momento interessante. Eu, um dos momentos, e também é um, interessante exemplo, ver a, os, aquelas as gimmicks que eles usam para fazer tipo Dolly's, tipo, por cima das tábuas, essas coisas. Tipo, não adoraram não é aquela ideia do. Te... Exato, te... não adoraram essa ideia de ele fazer tipo, aquela cópia. Que é um carrinho bebê, acho que eu, no yeah, yeah, yeah. Ah, isso. Tipo, yeah. Tem muito a ver com aquelas coisas que recomendam para cineastas, filmmakers que querem fazer as coisas né, de forma. Uh, amadora quando têm poucos cursos, não é, tipo, amadora, para não usar esse termo, quando têm poucos cursos, usarem uh, skates, usarem trotinetes, usarem <laughs> carrinhos de bebedeira para fazerem travelings. Uh, ou então achei tipo, fantástica a ideia de ele fazer uma cova no chão, pôr um bocado de terra numa tábua e com o jeito do pé aquilo fazer um efeito, levar um tiro pelas costas, achei fantástico, fiquei uau, como é que não tivesse a ideia, estás <laughs> a ver? Isso é amazing, ou seja, com pouco fazes muito, acho que é fantástico. Ou a ideia das gaiva, é, a, a ligação das imagens, é como se ele tivesse a educar ou mostrar ao público, a menos a par com estas ideias de, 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 com, do cinema como ligação entre imagens diferentes para criar significado, não é? Ele mostra, tipo, a possibilidade das, das gaivotas fazerem cocó <laughs> e acertarem na tua cara, a junção disso com o gelado aqui na cara das pessoas e como é que isso forma essa ideia de alguém levar com merda na cara, tipo, achei bem engraçado uh, interessante. Um... <laughs> yeah, yeah, e interessante. E aí no último, um regando a pedaço de iogurte. <risos> <risos> E nessa nessa linha também há outra questão do filme eu acho que é muita relação da audiência com os filmes que ele faz porque seja, o contexto em que ele está a fazer o filme ainda mais potencia isso porque é um contexto tão íntimo interpessoal com a escola com a família Só há muita relação das pessoas e a forma como elas se veem no ecrã acho que um dos momentos mais no início é aquele o rapaz que faz de xerife depois ele, a forma como ele o filma e ele é tipo, oh, uh, aqui está o mauzão, não sei o quê. E, e depois ele mostra o rapaz a reagir ao ver-se na imagem, ao ver as pessoas a reagirem a ele. Ele está ali todo tipo, oh, sim, sou eu, não sei o quê. <laughs> Ou seja, há muito é. essa. Ele mostra muito como a forma como as pessoas são filmadas influencia a perceção na vida real e que a perceção que elas têm de si próprias sim, sim, sim. e que os outros têm deles. E depois isso, no fim, é realizado mais pela. Realizado ou concretizado com, a, com o Rufio, que não percebe porque é que ele foi filmado daquela forma, forma porque é que ele deu tanto poder, quase que o filma como um super-herói, que, que é uma ideia muito interessante. Esse poder que o senhor. Toda a questão da mãe é a mesma coisa, não é? Ela ver se finalmente a ter aquela relação, aquela relação com o Benny. Exato. É o, também é o culminar novamente disso, não? Como é que eu estou a ser vista pelos outros, pela minha família. E a questão, com, a questão profunda também com o Rufi é o facto de, para um Rufi, alguém que é um, um jockey, que está na, na equipa de futebol americano e não sei o quê, tem a rapariga, todos esses atributos de, que os adolescentes dão valor, não é? Mera, simplesmente porque alguém o faz em algo impossível, em algo de, de sonho, porque... É atribuída, basicamente o que a Câmara dá, o que quer dizer com aquilo inicialmente, o olho humano a transformar-se olho da Câmara, é o, é o ser perceber em é novo que ele precisa para que o ensaio se torne, né? aquela concretização se torne real, ele precisa de ser objetivo, ele precisa do terceiro olho, a Câmara como se fosse o terceiro olho indiano, <laughs> digamos, vou passar essa metáfora, porque é mesmo, a Câmara é como se fosse uma extensão da nossa perspectiva ao, e desloca-nos desta posição de. De que estamos a criar uma coisa falsa porque estamos a, para que estamos a criar uma coisa quase real, não é? E esta terceira perspectiva que torna o mundo, o mundo filmado, o mundo que estamos a tentar fazer real, um mundo à parte, o um mundo quase verdadeiro. E portanto, essa é, é, é a injustiça fantástica e o presente fantástico do, do, dos filmes para nós, é que nós queremos estar dentro daquele mundo porque ele parece tão perto, mas também tão distante, e acho que é essa a crueldade que o Rufiá sente. Eu sempre trabalhei para ser este tipo de pessoa, este gaijão forte que está ali representado, este anjo masculino, mas de, de alguma forma não me sinto. É, é, é um, quase que um, o filme que, ele, que o Samy faz, o filme de praia, nesse momento fala um bocado as inseguranças do Rufia do É isso que tu começa a descobrir. Ah, este Rofia que tanque aparentemente, tem tudo, ao mesmo tempo sempre não tem nada, tipo, e nessa discussão, nesse conflito que se abre, parece que estamos a ver não só, tipo, temos o conflito capaz que seguimos desde o início, o protagonista, mas vemos esta desta personagem secundária a revelar, tipo, um, um pequeno, uma pequena abertura do que é o, o seu drama de adolescente, que são estas inseguranças que até os rufias os grandalhões têm, uh, em relação à sua masculinidade. Especialmente capazes... os <laughs> Sim, especialmente os <laughs> Até porque eu acho que a questão ali é também, ele sente que nunca poderá, Ser aquela imagem, aquilo que está a ser representado ali, aquele super-herói, aquele Deus, quase. Ele sente, ao ver as pessoas olharem para ele no ecrã, sente-se é, humilhado. Ele sente-se humilhado porque ele sabe que na verdade ele não é assim, nem Exatamente. poderá sempre ser assim. É, é uma coisa muito. É, um, ou seja, é bem contraditório, há um contraste ali que é super poderoso. É uma insegurança web específica, porque só poderia ser através de teres aquela imagem, imagem projetada. E há muito nisso no filme. Também uma cena que eu gosto imenso é quando a irmã, depois do, do confronto, confronto que os pais dizem que são divorciar, o Sammy vai, volta para o filme, para o Ditch Day. Uhum. A irmã vem confrontá-lo, vem falar com ele, e é quando ela diz que ele é tão egoísta ou mais egoísta que a mãe. E o que eu achei incrível nessa cena foi quando no fim ela se vai embora, ele pergunta-lhe: podes ver o meu filme? Podes, estou aqui a acabá-lo. É como se ele não consegue comunicar com a irmã, nem consegue pedir-lhe desculpa ou ter um momento com ela por palavras. Ele, para ele é esta cena, é o cinema, é, é como ele cria uma comunidade, como ele cria uma ligação com a irmã. Por isso ele pede-lhe para, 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 para ver o filme, porque é um ato simples, é um ato bonito. E, e depois, quando ele está a mostrar o filme, o Spielberg faz esta coisa que ele fez com mais cedo no filme, com, quando ele está a mostrar o filme à mãe. Quando a mãe está a ver o filme do, dos, dos comboios a, a, bater em, a bater no carro, ele depois faz um plano longo em que vemos o Sammy olhar para a mãe e a ver o filme. E depois quando estamos na cena da irmã, ele faz o mesmo plano semelhante, em que a câmara aproxima-se em que vemos a irmã a olhar para o Sammy a ver o filme que ele está a montar. Ou seja, ele está. Fala desta questão do de Quando muitas vezes é. que às vezes reações das pessoas ao filme, não é? Exatamente. Só que. Ou seja, ele inverte a questão porque agora é o Semi que está a olhar para o filme e a irmã que está a tentar perceber as emoções dele quando está hum, a olhar para o hum. filme, enquanto no início era ao contrário, era o Semi puto a tentar perceber pois, o que pois, é que a irmã estava a ver, que é, é, um, é um, uma, um contraste interessante. É o, mesmo, é o mesmo comportamento, é o mesmo tipo de investigação, só que agora está colocado numa outra personagem. Acho que essa cena para mim é tão. também é muito interessante porque é mais uma vez o, mar, o maravilhoso de, no, no cinema. As histórias são, são tão mais fortes quando uh, surgem estes imprevistos que não estás à, não estás à espera, e, mas que funcionam tão bem e que continuam são imprevistos ou uh, não, não, não é, são coisas unexpected, mas funcionam dentro da temática da história, não, não são completamente descabidos, não é? são imprevistos, mas conseguem funcionar dentro da, do percurso da narrativa, da lógica dos personagens e o que quer dizer é esta personagem que nunca aparece. Aparece ainda the background, são estas irmãs brinco com ele, mas nunca tem um papel verdadeiramente preponderante. E aqui ela tem uma cena, e eu não espero que a irmã tenha uma cena <laughs> que domine a cena e portanto, ela aparece entrando no quarto. E esta cena super honesta em que esta atriz secundária é, tipo, tem de puxar-o de cima e mesmo dar um estabefe na cara do, do irmão e dizer que ele é egoísta, porque lá está ele outra vez em redor da, das máquinas, e eu não estava nada à espera disto, e estou, ao mesmo tempo, o meu cérebro está a you know, fazer sentido da situação e uau, eu não estava à espera que esta personagem fosse quer, não é só a intervenção dela, é o que ela diz, dizer que ele é egoísta. Estás a ver o que? por tu está virado contra a mãe, não é? Mas não que parece é, um bocado uma humor. ação psicologia assassina. <laughs> Uma sessão de psicologia? Sim, para parece... hum. não sei, eu sinto que eles falam de uma forma um bocado. Esse é aquilo que eu estava a dizer, eu acho que o filme às vezes é muito direto. Sim, o um filme às vezes é um, um bocado direto. essa cena foi a que eu senti que realmente está a ser demasiado direto, talvez, mas que não me chateou muito. Eu até gostei exatamente. do quão direto a irmã é. Porque ao mesmo tempo ele surpreende-me com estas coisas de. <laughs> ele consegue quase ludibriar me não é? Tipo, como o Miguel está a dizer, parece uma sessão de psicologia, mas ao mesmo tempo eu estou a ver esta coisa que me impressiona: que é esta irmã nunca teve um papel preponderante, sou um bocado levado para esta personagem. A dizer estas coisas, I don't know, just, só me fazem pensar ou provocam-me em relação à personagem do Sammy e a posição dele na família. Será ele egoísta? É ele é egoísta? Sou eu egoísta? Porque eu pergunto-me mesmo, enquanto cinéfilo, a identificar-me com, com ele e que comportamentos tenho com a minha família em relação à minha paixão, né? porque também isto liga-se com a outra conversa que ele tem no filme com, com o tio, que é um, Art and Family. Tio Boris é incrível. Essa cena e, também é um quarto. Exato. Tipo... Em que ele é extremamente direto, mas não sei, funciona. Principalmente o Boris. Exatamente, o Boris é estranho. funciona porque ele, ele é, é uma personagem estranha. Ele consegue dirigir os atores de forma que tu, tu fiques hipnotizado por eles, mesmo que eles estejam a ser perfeitamente diretos em relação às verdades do, do filme. Essa cena tipo vai em tantas emoções, de rep... é. ele muda completamente de. Ele sente-se encurralado, miúdo, em princípio está confortável com o til de repente para estar a dar um conselho de repente a tá encurralá-lo, a tipo gira em diferentes sentidos e eles começam a, forma a como chorar como se movem geograficamente a chorar e depois há um close-up no tio, a forma o blocking da cena foi a forma como as personagens ágina na geografia do espaço e como se aproxima da câmara quando vai dizer tipo a verdade não né? tens de escolher entre uma ou outra paixão isso está it gets really scary <laughs> É interessante, como nesta família toda a gente dá conselhos uh, acertados aos outros, mas depois na sua própria vida hum. fazem tudo coisas ao contrário. não que O tio aconselha artisticamente o, o Sammy, mas depois ele, com a sua vida de lá do teatro e do circo, é... é, as coisas não correram. Um, mas ele dá esse bem. conselho precisamente porque. Ou já passou por isso, não é? Tipo, encontra sozinho. ou chora ao facto de estar sozinho. Sim, sim, tudo bem. Uh, não digo que não, mas simplesmente é. É como se fosse uma, um, uma coisa da família, de ser assim. Uhum. Uh, uhum. Não é explicativo, mas. Um, confronto. Confront... Como é que se diz? Um... Frontal, talvez. Sim, mas procurar <laughs> confronto, digamos assim. Um, mas. Um, e todas as pessoas, de certa forma, fazem isso. Que é interessante. Mas depois, na sua própria vida, são todas um bocadinho. aquém. Okay. Já é interessante. Paul Dano, os atores todos em geral. Pronto, a Michelle Williams é mais, mais difícil de saber se é uma performance incrível ou não, para mim. <laughs> mas todos, todos os outros, Paul Dano e as Irmãs, e o Uncle Boris, exemplo, especialmente esses quatro. As Irmãs é o mais estranho porque são personagens muito periféricas, periféricas. Exatamente. Mas depois têm aquel, aqueles momentos de performance incríveis do nada, em que estão ali a chorar e depois a outra taxa mal egoísta e e não sinto que são, tipo, que são, são performances de miúdos. Né? Sente-se que são performances sérias e muito é. boas. E o filme também é longo o suficiente para permitir que a certo ponto todas as personagens consigam brilhar. Exato, um exato. <laughs> yeah. Ora, a fim de uma hora tu vais ter ali com, aquela gritaria toda. Podes confiar no <laughs> Spielberg para te dar o teu momento. É. <laughs> Eu achei, eu achei bem interessante num um promenor que, que é mais corporal, na cena do piano em que, em que a mãe está a tocar com, com as unhas e depois já a pequena perseguição, a brincadeira em redor de vamos cortar-te as unhas. Uh, o, a cena abre com toda a gente a ouvi-la e tu te consegues detectar em cada qual nas irmãs, no Sammy, no, no pai, no Burn, no, no, diferentes tipos de comportamento. Tens o Burn em si meio duvidoso da, da performance dela por causa das unhas, o pai a apreciar completamente, assim como as irmãs, mas o Sammy é o único que está a bater com o pé, não sei se repararam nisso. A única a bater com o pé é bater com tá? o E eu fiquei de género. Uau, wow, ou seja, eu, eu imagino a, as dicas de, não é, de direção do Spielberg nestes pequenos instantes em que nada é dito, ou, ou às vezes já é dito. Neste caso, eu pensei: o que ele deve ter dito é que tipo, pensa que ainda estás a pensar no trabalho que tens de fazer, no projeto que estás a fazer dos cowboys. Porque, pensa que ainda estás com isso e a tua mente está em parte aqui, mas em parte a ou noutro lugar, que é como é que eu vou fazer aquele momento. Não falso, que é o, os tiros da, das pessoas como é que eu vou fazer isso, ganhar é efeito? E achei super, isso super interessante, não é? Tipo, sem dizer nada, ele consegue para ali um pormenor que age no subconsciente do espectador, de quem consiga apanhar esse pormenor na audiência, e achei super interessante. Ou, às vezes pergunto-me, é, Quando estás a, a, apanhado é, na, na cena, na ação, entre duas personagens que estão a falar uma com a outra, mas tens toda a paisagem de. Outras cinco personagens em cena numa mesa de jantar ou quando eles estão a ver um filme e a mãe se levanta depois de ver o filme dela a dançar à frente do carro e vai ter com, com o CM a agradecê-lo, tu ainda tens as outras personagens. Elas têm de continuar tipo acting, a, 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 a ter uma performance, doing things. So, a cama às vezes pode desfocar-se delas e concentrar-se nos dois a falar e a mãe a agradecer, mas ao mesmo tempo uh, tu podes ter planos aqueles estão em cena e têm de act. E, às vezes penso como é que das uh, indicações dessas outras personagens em segundo plano para que mantenham a cena viva e real. Acho, acho que esses momentos são interessantes. Sim, mas até certo ponto depois também um, deixa de ser possível, não é? porque são muitos atores e não digo que não seja possível, é só as direções são mais mínimas, tipo, tu estás com este Sim. sentimento, estás simplesmente a olhar pois. pelos dois, tipo. É o fim do filme, ou seja, não dá para dizer, imagino tanto quanto seria numa cena mais emocionalmente pesada, em que tu és a pessoa-chave que vai entregar a acusação ou o que seja, não é? Uh, de de cor à cena. És mais um, uma emoção de fundo, geral. Não. Mas yeah, é interessante pensar nesses pequenos pormenores de realização ou de direção de performances. Yeah. E o que é que vocês acharam da cena final? Esse final ou a cena com o John Ford? Cena final, ou seja, a cena com o John Ford e aquele plano final? Pois, o plano final, eu acho que eu percebo a ideia de fazer aquele ajuste, mas eu acho que ele exagerou. Foi muito cómico. Podia ter feito só uma panorâmica, para um tilt para cima e pronto. É, pá, é um bocado oh, que Mas a questão, pois, yeah, eu achei, achei ele, eu ele sei... fazer mesmo assim um ajuste. Acham que isso foi de propósito? Sim, ah, claro, sim, claro, claro que foi. Então, pois, é. pois, eu fiquei um bocado... Eu, não, eu nem sequer pensei nisso, mas agora que dizem isso faz perfeito sentido. Tipo, eu não... não eu, eu já estava a desimpar isso a acontecer quando... Pois, pois, pois. Quando o Lindes é. começou a falar do Horizonte. E mesmo, eu não gostei da cena com o John Ford. Uhum. Eu achei muito... Até pode ser verdade. E é verdade, porque aquilo é... Eu vi o Spielberg falar sobre o assunto, e yeah. Confio que seja verdade. Mas isso não significa que seja uma, tipo... Um bom Poxa. final para o filme ou... É aquela história, tipo, o real, o real não quer dizer lá porque existiu o que aconteceu, o real não quer yeah. dizer que se traduza em bom. Acho que é, esse é o um momento em que é um momento em que a questão da autobiografia e do narcisismo hum. se torna mais irritante, ou seja, é aquilo que eu estava a dizer de que não há muitos realizadores que possam fazer um filme destes e não, não seja uma coisa extremamente masturbatória e irritante. Indulgente, este, exato, indulgente. E esse é o único momento em que eu fico, ok, bom para ti, mano. <laughs> Sim, porque eu realmente eu já estava na CBS, já estava já com o caminho mais ou menos eu, traçado. Da primeira e da segunda vez que vi sou tão levado pela, pela pelo, carisma de, pelo carisma de David Lynch e por, por gostar de David Lynch. E, e pelo carisma do momento e, e, e por me rever na personagem e queria também um momento com, com um realizador que admiro tanto. Que simplesmente sou levado pelo humor da situação e nem sequer chega a pensar nisso, mas percebo perfeitamente o que queres dizer. Agora, o fim para mim é um bocado o, o fim em si, o último plano, parece um bocado, não sei, idílico demais. Uh, ou... mas está, parece mal iluminado para mim. <laughs> está com uma, com uma luz estranha. É tudo, eu não sei. CGI. É, é a promessa, para mim, é a promessa do início de carreira, não é? Assim que acaba o filme, não é? há um primeiro contacto com o mundo. E ele continua lá, estado fora. Nós sabemos o que é que vai acontecer, ele vai ter imenso sucesso e vai ser o maior do mundo, tipo, ah, por isso que também não há muito que ele possa fazer. É, é o Spielberg, mas acho que é, mais, é depois de um filme tão complexo emocionalmente, em que tens uma relação com o cinema tão complexa e com nuances. Uhum. E mesmo Sim, parece, todo... um, parece um sketch. A última parece, cena. Yeah, exato, Parece um sketch ali com o Lynch e depois aquele final que é uma punchline. Acho que não funciona, não funciona para mim porque o filme tem tanta potência e não, e não emocional. não com uma música esquisita. Porque há o, há o reajuste do horizonte e depois há, assim, que há uma espécie, não me lembro muito bem, mas parece que há um, uma música que acompanha esse que, é justo, que faz para parecer mais um Looney Tunes cartoon. Não a ver? Sim, sim, sim. Sei, um sim, é capaz, assim. é capaz. sim e, eu... e é isso, porque o ajuste é cómico. Pois, o ajuste, a música, o sunset, kind of ending. É... demasiado. Um quadro do. parece um bocado um quadro do Bob Ross, estás a ver? Que é um bocado assim, <laughs> idílico demais. Acho um que é um pôr do de... sol que ainda por cima está ofuscado por, por estes estúdios. Não sei, o plano é muito interessante, é só uma. É literalmente o pós é. do filme, estás a ver também? Mas o pós é mais bonito, porque tem, tem mais cor e. <laughs> mas não sei, não acho que não é um bom final. Mas pronto, é só. E depois põe o Lynch a fazer aquelas falas mesmo tipo. Parece que ele sequer descolou e que ele chega e tipo... So they tell me you want to be a movie star. Uh -huh. Parece que é o que ele diz sempre nestas cenas assim, de comédia. Be funny. Go. A, ce a cena por si Exato. é boa porque é engraçada, mas não sei. No contexto do filme, não... Mas pronto, o Lynch é incrível, percebo. Porque se calhar, se calhar, tipo... Eu não digo que não há cena em si, mas se calhar falta o trabalho, digamos, fictício não é? à, à cena. Porque a cena poderia continuar a existir, mas como, como matar... O humor da cena, que é verdadeiramente aqui, no filme que acabou por existir, o único e verdadeiro teor da cena é o é humor, é puramente humorístico. Não há, digamos, uma, uma outra faceta que mostre uma espécie de. Há, há, uma, há uma lição a tirar, mas a lição acontece dentro deste formato de. É tudo muito leve, é tudo humor e. Now go fuck yourself, não get out of my office, my pleasure. It's a bit too much. Maybe you should have some kind of a, Uma outra faceta em que realmente houvesse uma, uma candura, uma sensibilidade do para com ele, em que ele tirasse do momento algo de mais. Uma simpatia, não é? Uma, uma lição mais. Uma proximidade. Ser mais humano. Uma coisa mais, mais humana. Humano. Não... Ficou demasiado um sketch, como Fica vocês Fica demasiado sketch, exato. Eu gosto, vou admitir que gosto, mas consigo também perceber o vosso lado. Que, yeah, maybe there's something there. Eu nothing. acho que essa ideia de, de sketch vem sobretudo porque é mesmo a última cena. E se fosse assim mais sei lá, um bocadinho antes, pudesse ser continuada por qualquer coisa e que parecesse ser mais fluida dentro do, do que estava a acontecer, mas ser tão no fim é assim um. Ok, o filme já acabou, agora vamos para esta cena. Exato, mas o filme acabou é... há 5 minutos, atenção. <laughs> Exato, parece... é, é tipo uma espécie de coda, é tipo. Ele tem aquela cena com o pai que é emocionalmente horrível. É horrível, não é horrível, mas é, é, portu... é... Sim, sim. é... é triste, é muito triste porque... O pai tem aquele plano muito longo a olhar para, o, para a fotografia em que vê a mãe com o Benny e eles estão felizes e tens aquele plano. Oh, that's horrible! <laughs> é tipo, mago ao coração. tentamos de estamos aqui com o John Ford, uma piadinha. Tipo, não sei, é muito. Não... O seguimento emocional é. Não funciona. Parece que... Parece que o filme já tinha acabado e agora já vamos aqui à piadinha. Mas para isso põe isto depois dos créditos. Eu não sei qual é a necessidade. Mas Deixe, Olha, por exemplo. Tantas cenas, tantos filmes que têm cenas de pós-credits a mais. Ou apanhas no, no DVD, tipo, um extra. <laughs> um extra. Deixa que, For... que pôr o Lynch projetado no multiplex. O David Lynch reduzido a é um extra. Olha, eu nem queria fazer e se calhar tinha razão. Hum, cá, para mim. <laughs> mas... mas ele é um bom John Ford. É, ele é muito parecido com o John yeah. Ford. Eu quando o vi, mas... achei que não, não fazia sentido. Mas... Não colava, não é? Yeah, não colava ao início, mas agora. Mas como é que aquela vou fazer? Mas tipo Colombia. Aquela do cigarro. Yeah, not... No, no, no. Now go there. Tell me what you see. Alright, we're on Horizons at the bottom, it's interesting. At the top, it's interesting. Horizons in the middle, it's boring as shit. <laughs> É tudo por hoje. Se quiserem encontrar-nos e sugerir um filme para o próximo episódio, podem encontrar-nos nas páginas do Instagram e Facebook oficiais do podcast. Não esqueça de subscrever, partilhar este episódio ou simplesmente dar-nos um like. É assim que o nosso podcast pode crescer com cada vez maior pinta. Obrigado por nos ouvirem e até uma próxima. Adiós. Tchau. Adiós.